Alô, pessoal do YouTube, tudo certinho por aí, tudo bem? Olha, não se esqueça de se inscrever no meu canal, ativar o sininho e clicar em gostei aqui embaixo, para o YouTube continuar a te mostrar os meus vídeos. Assim, você não perde nenhuma previsão, valeu? E fevereiro, o que tem em fevereiro? Fevereiro tem carnaval aqui na Terra. E no céu, como é que está? Bom, o Sol transita em Aquário até o dia 18, quando entra em Peixes. O Sol aquariano é sempre favorável para quem trabalha com tecnologia, coisas modernas, eletrônica, para as amizades e também para desenvolver o nosso espírito solidário. E o grande acontecimento astrológico do mês é também a entrada de Vênus, o planeta do amor, em Peixes, dia 10, estimulando o carinho e compreensão nas relações amorosas. Porém, vale a pena ser menos emocional para não se iludir com falsas promessas, tá? Agora então, o seu horóscopo para fevereiro. Gêmeos. Gêmeos, vamos conferir o seu astral em fevereiro, Gêmeos. Família e amigos. Olha aí, novidades estão previstas e tudo indica que elas virão para animar o relacionamento com os parentes e amigos. Viagens e contatos com pessoas ou com assuntos ligados a outras cidades devem trazer muitos estímulos para a sua vida. Trabalho e dinheiro. Como o seu desejo de fazer coisas diferentes será reforçado, testar suas habilidades em algo que você nunca fez, né, pode acabar alavancando o seu crescimento, beleza? As chances de ganhar dinheiro vão aumentar na segunda quinzena. Amor. E agora o amor, hein, Gêmeos? Passeio que você nunca fez pode ser a oportunidade de ouro para conhecer alguém especial. Já aconteceu alguma coisa assim com você? É o destino, né? Se já encontrou sua alma gêmea, Sol e Marte avisam. Terá surpresas boas e muita animação no romance. Até o dia 17. Planos com o par têm tudo para sair do papel, inclusive, olha que maravilha, hein? Uma sonhada segunda lua de mel. Gostou? Então mande para a sua amiga geminiana, para o seu amigo geminiano, valeu? E não se esqueça de clicar aqui no gostei, tá? É isso aí, Gêmeos. Um abraço forte, saúde e sorte em fevereiro.